Aí paguei a todo mundo. Manaus. Tô lá há quatro anos, feliz da que vida. Que beleza, isso. Graças a porra. Deus. A TV Crítica ontem estreou TV Brasília. A Brasília, Brasília é. a TV dela, TV, uhum. TV Acrítica em Brasília. Tem novidades vindo aí, eu não posso dizer. Legal. Entendeu? Legal. Aí sim, aí voltando, aí voltando pra RedeTV. É. Aí com, com, com é, é, três anos, três anos lá em Manaus, aí aparece. Ah, eu quero te agradecer é. que quando eu fui fazer show lá, você falou de mim lá. Cara. Mas eu lógico. E encheu. Graças a Deus, meu nosso Entendeu? Você no é. descobriu que ia fazer show em Manaus. Avisou agora. Um lugar a grande, eu com medo do caralho. Esse cara deu uma puta moral lá. Mas, Carioca, que quem, eu fui é bom, lá. quem é bom tem garantido. Aí lotou lá em Manaus. Você foi pica pra caralho. Foi gente boa. Que elogio da porra. Mas é verdade. Mas é, ué. O cara manda lá, pô. Do nada ou oh, Siqueira falou aqui do teu do teu show, Eu falei porra que legal cara, não, legal sempre, mais do que merecido, mais do que merecido viu? E quanto você é pesar? Não, só para você entender a história da TV. Aí começou a, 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 a sabe aquela história quando você tá quando você vai para boate casado aparece a menina bonita querendo é sempre assim. Não é? Uhum. Você é. solteiro, você passa a noite toda uhum. rodando, que não pega ninguém. Zero. sabe? A pé. Nada sem pé. carro, é, sem, sem porra, Zero. Né? Mas quando você vai casar... chove na tá? hora. Chove, chove. chove. Vê o Camaro. É, chove. <laughs> não é? Aí quando eu me, me aquetei em Manaus, eu saquei. Pistola eu... na Diramar. É. E sabe o que eu disse? Sou de Cica? Eu disse de Sica: vou vender meu trailer. Não aguento mais viajar. Aqui é meu lugar. Entendeu? O trailer sim, é. Sim, é, é... é, sim. Aí comprei minha casa. Linda minha casa. Vocês vão conhecer logo, logo. Comprei minha casa. Comprei meu sítio. Que é delícia, hein? bom Fulta demais, riqueza. A gente tem meus cavalinhos lá. Aí. Liga quem? Pronto, eu tava de férias. Aí tava, a gente tava em. em... Que lugar era aquele? Era. era Pô, destroy? Não, não. Pô, destroy, não é? Paraguai. É. é fronteira. Fronteira com Paraguai, o Paraguai. Foz do é, Iguaçu. de A gente tava de férias. Foz do Iguaçu. Aí. Larissia, não, tá, lá de cima, hã? É? Tava em Curitiba, Curitiba, não foi? Tava em Curitiba. Aí, Laricinha, minha filha, foi o banheiro, a, a filha do meio. Ficou eu, Lara, Laura e Henrique. Aí, Jassa ligando pra mim, Jassa. O Jassa? É. Cabeleireiro. Aí. Eu digo, oi, Jassa, tudo bem? Tudo. Siqueira, tem uma amiga querendo falar contigo aqui, só um minutinho. Aí. Oi, Siqueira, tudo bem? É o Silvio. É o Silvio? Ô Siqueira, tudo Ei, bom? Faltou isso aqui, eu Mandar ele tomar no. Ué. É, mas eu também ia mandar, para é, o Silvio. É, eu digo, Opa, que ah, bom. palhaçada. Eu digo. Eu, fala um pouquinho, eu quero ouvir a voz do cara, né? Uh -huh. Aí, disse, mas rapaz, você... Quanto tempo que eu, com a Milker e o. Eu, eu digo, sete anos, seu senhor. É o o Silvio mesmo, ele. <laughs> é o Silvio? É. É o é o Silvio mesmo. Não, é o Jassa que imita o Silvio e tal. Ele começou a tirar onda. Uh -huh. Aí ele fez. Pô, sete anos, pena que a gente tenha tá não ter essa audiência toda. É, mas vamos ver aí. Eu quero quero ter uma casa pra você aqui no Jardim Paulista. Eu vou lhe trazer e tal. Pra São um Paulo? Sim. Aí minha filha saindo do banheiro, eu disse: Grava. Botou dois telefones assim. Grava. Eu tenho que gravar até hoje. <laughs> é, loja própria, o Claro, é. Né? Aí eu disse, eu disse: Olha, seu é. Silvio, muito obrigado meu desconfianço. Eu mas é o Silvio mesmo. Ele. <laughs> e passou pro Jaça. Aí o Jaça: Pô, é o Silvio, meu irmão. Eu vou mandar uma foto, ele vem cortar o cabelo agora, depois da pandemia. Ele vem cortar o cabelo agora que está aqui comigo. Está aqui em de mim, não, porra, eu preciso disso. Jassa, não precisa ficar bravo comigo, não. Eu, é porque eu, é um negócio. É, é o Silvio fala. É um desconforto. Aí o Silvio, então se prepara. Não, aí, aí o Silvio pegou o telefone. Que é isso, meu irmão? Agora que eu entendi. Faço não, pelo amor de Jesus. Deus o livre. Deus o livre. Aí, aí eu ele pegou o telefone de novo do Jassa. Pegou o telefone de novo. Aí ele falou: ó. Venha no SBT. Eu não conhecia seu trabalho fiquei conhecendo você é um talento tal uhum. você é maravilhoso meu irmão ali estava satisfeito Porra, é. feliz é que eu digo não mas eu não vou lhe dar oportunidade <laughs> está aí até hoje ele viveu. Né? Ele sobreviveu né graças tá a Deus aí, tá é. aí aí quando ele teve quando quando passou a pandemia primeiro programa aí ele manda me chamar o Silvio manda me chamar aí tinha que fazer exame de covid e tal é. aí eu fiz tudo aí a moça que microfona Microfonou a filha dele de manhã De tarde, não provou Covid Aí ele disse, não vou nem aí nos SPT Aí cancelou o programa E você não fez? Não fiz <laughs>